Hoje saúdo especialmente os agentes da autoridade cuja missão é proteger-nos aqui nesta sala. Para lhes dizer uma coisa, não há nada mais importante na vida do que distinguir entre falsos amigos e verdadeiros amigos. Os verdadeiros amigos dizem-nos a verdade, acompanham-nos e protegem-nos. Os falsos amigos bajulam, manipulam, usam. Os verdadeiros amigos estiveram sempre, sempre do vosso lado. Como funcionários públicos, no aumento de salário, no subsídio de risco, no subsídio de insularidade. Os falsos amigos aprovaram e aplaudiram todos os piores orçamentos para a polícia de que há memória. Estavam lá no partido e apoiaram-nos em todos aqueles anos. O Chega gosta muito de falar de racismo porque sabe que quer desvalorizar o racismo. Mas não falam naquilo que estava nesses fóruns na internet. Nunca falam das ameaças, da contratação de snipers, da conversa sobre as balas de 9mm para matar políticos. Quem é que está do lado dos criminosos e quem é que está do lado dos polícias íntegros que os denunciaram? Dói, não dói? Esperem lá, dura pouco tempo, passa num instante. Eu sei que dói. Façam um bocadinho de silêncio. É importante perguntarmos o que é que fazem os falsos amigos depois de bajular, usar e manipular. É só perguntar a quem fundou aquele partido com quem falou ali daquela tribuna. Depois de bajular e usar e manipular, deitam fora. Não sou eu que o digo, é quem diz quem fundou o partido com ele. Os verdadeiros amigos estão e estarão sempre do vosso lado. Daquele lado estão falsos amigos e eu sei que vocês sabem perfeitamente que eles são falsos amigos. Muito obrigado.